Em 2004, o ator Alexandre Frota, ex-Globo, fez um filme pornô com um travesti. Foi o ponto mais baixo da carreira do travesti. Quando nem a prótese que fez funcionava mais, Frota teve a ideia de todo mundo de um outro jeito, com a política. Mas para isso precisava de um novo órgão. E ele encontrou o órgão. Um órgão de três letras que estava na mão de um homem cuja cabeça muitas vezes se confundia com a própria cabeça da ferramenta de trabalho dos atores pornôs. Quem diria que, depois de dividir os holofotes com travestis, com gordões pervertidos de máscara de couro, com cavalos e com anões besuntados em pasta de amendoim, Frota teria um novo parceiro de cena? Já que o Bilal do Frota estava mole, ele se tornou um dedo duro. Na esteira das denúncias publicadas pelo jornal Folha de São Paulo, expondo a ausência de lisura na atividade judicante do ministro Xandão, do Soviético Tribunal Federal, nesta segunda-feira, vem à tona mais um episódio. Dessa vez, o nome do ex-ator pornô e então deputado federal Alexandre Frota aparece como colaborador informal da equipe do Xandão, entregando aos assessores do ministro perfis das redes sociais que ele não gostava. Frota ajudou Xandão a conseguir materiais para excluir as redes sociais de apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro durante as eleições de 2022. Tudo começa quando vários brasileiros fizeram aquele protesto em Nova York, nos dias em que os togados estavam lá. Lembra? Só aqui você anda assim. Você é uma vergonha, seu safado. Não dá risada, seu merda. Seu safado, seu ladrão. Você é um ladrão. Seu merda. Seu merda. Ladrão. Safado. De acordo com nova reportagem da Folha de São Paulo, Xandão usou o órgão de combate à desinformação do Tribunal Estalinista Eleitoral para levantar informações e produzir relatórios contra manifestantes que fizeram um protesto em Nova York, nos Estados Unidos, contra ministros da Suprema Corte. Frota teria ajudado no processo, enviando para a equipe xandônica publicações de personalidades que estavam, de alguma forma, apoiando o ato em Nova York, como o cantor evangélico Davi Sasser. Na troca de mensagens entre o juiz instrutor de Xandão no STF, Ayrton Vieira, e o então chefe da Assessoria Especial de Enfrentamento à Desinformação do TSE, Eduardo Tagliaferro, eles combinam a criação de um relatório contra o artista gospel, que realmente teve suas redes sociais suspensas. Olha só. Eduardo, esses aí também. Por favor, coloque no relatório também, para fins de bloqueio. Diz o juiz Vieira, com prints de publicações do Twitter de Davi Sasser. Tagliaferro, então, responde, pontuando a relevância do cantor gospel no país. Doutor Ayrton, Não sei se é uma boa ir pra cima do Davi Sasser. Esse cara é o cantor gospel mais famoso, é influente, vai revoltar católicos e evangélicos, como também outros cantores. Não seria melhor esperar um pouco? A bruxa não tem esse bom senso, é totalmente partidária sem pensar nas consequências. Declarou, sem citar, quem seria a bruxa. A resposta do juiz auxiliar de Moraes mostra a influência de Frota na busca do então presidente do TSE contra apoiadores de Bolsonaro. O problema é que foi o ministro quem passou. Depois, recebi pelo deputado Frota. Paciência, vamos em frente. A troca de mensagens foi registrada em 14 de novembro de 2022. No dia seguinte, feriado de 15 de novembro, Davi Sasser teve sua conta no Twitter bloqueada. A justificativa era de que ele teria incitado ataques aos ministros do STF em Nova York. Até o momento, a conta do cantor continua retida. Pois é,
o mais alto nível do judiciário brasileiro, cumpria conselhos de Alexandre Frota. Um ex-ator de filme pornô estava à liberdade dos brasileiros. Isso não é só ilegal, é imoral. E quem é a bruxa? Logo de cara só dá para pensar na Jandira Fegali, mas pode ser outra pessoa, não faço ideia. O que fica dessa história? Xandão e um ator pornô usaram o órgão do TSE contra apoiadores de Bolsonaro. 2. Frota virou delator. 3. Acabou aquele papinho de que não havia irregularidades. Afinal, o argumento da corte para alegar regularidade de sua atuação tem sido de que todos os relatórios expostos são sobre investigações que já estavam em curso. A reportagem da Folha dessa segunda derruba o argumento. Ao que consta, manifestantes aleatórios foram alvo de relatórios. 4. Eles faziam um negócio de um jeito muito amador. Olha a confiança que esses caras tinham no momento. Será que o tal Jagunço era o ator pornô que iria pegar o Alan na marra e colocar no avião? A essa altura, eu não duvido de mais nada. Chamar isso aí de várzea é uma ofensa aos nossos valorosos jogadores de várzea. Aliás, olha só uma peça do quebra-cabeça que voltou à tona. Aqui o Frota simplesmente confessa que foi ele que deu o subsídio para as perseguições de inocentes. Saí de lá com essa experiência que eu acabei de te falar, saí de lá coordenando a CPMI das fake news, e eu, cara, eu me sinto assim, um privilegiado de ter iniciado o processo junto com Alexandre de Moraes, que me chamou para a força-tarefa do STF, e a partir da minha investigação, a partir do meu depoimento para o Alexandre de Moraes, a casa caiu para o gabinete do ódio, a casa caiu para a milícia digital, porque foi a partir daí, com muito trabalho, que nós quebramos os sigilos telefônicos, de dentro da Câmara, inclusive, com ordem judicial, e pegamos deputados, secretários, funcionários trabalhando no gabinete do ódio, trabalhando na milícia digital. Foi a partir dali, né, e depois todo o processo que nós fizemos, a Câmara não teve até hoje o discernimento, o bom senso de deixar a nossa relatora, Lídice da Mata, apresentar o final. Porque se ela apresenta o final, eu te falo que muita gente já está na cadeia agora. E a Câmara não deixou o seu Pacheco, o presidente do Senado, não deixou apresentar o relatório final da CPMI das fake news. Não custa lembrar que Frota, bravo por não ter ganhado o Ministério da Cultura de Bolsonaro, foi quem começou o interminável inquérito das fake news, com a outra doente mental, Joyce Hasselmann. Antes aliado, agora desafeto do governo, não economizou ataques a Jair Bolsonaro e ao filho dele, Carlos. Alexandre Frota afirmou na comissão mista das fake news que o presidente protege pessoas que compartilham notícias falsas na internet. O clima esquentou quando o líder do PSL na Câmara tomou a palavra. A população em geral, seu presidente, ela tem aversão a esse tipo de conduta, né? A pessoa é muito seu amigo, dá tapa nas costas, aí é eleito, depois muda de lado. Eu fico impressionado de ver, Eu tenho medo de cara feia não, cara. Pra mim você é só mais um. Tá bom. É só mais um. Você também pra mim é só mais um. É só mais um traíra que traiu e apunhalou o presidente pelas costas. Vamos deixar o aquário contra o você acha que traiu, lamentavelmente. O senhor era menos promíscuo quando só fazia filme pornô. Isto é Brasil! Um ator pornô foi o guru intelectual do ministro da Suprema Corte no plano de perseguição aos opositores políticos. Finalmente descobrimos quem está por trás disso tudo. Ou será que ele gosta de ficar na frente? É tudo tão escandaloso que todos os argumentos em defesa da corte são iguais ao Bilal do Frota. Não param em pé.
majores, comandantes, então a gente não sabe o que eles pensam exatamente. Um ator pornô também. Ator pornô. Nós teremos muito ainda. Que se desenha nesse país é uma vergonha. Esse STF é uma vergonha, é um desserviço, é uma vagabundagem, entendeu? Tremenda. São pessoas que foram colocadas lá para fazer o mal, para fazer o que é incorreto. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.